Olá, Estação Cultura está no ar. No programa de hoje tem música ao vivo com Saulo Fitz. A gente também fala da 10ª edição do Festival Palco Giratório, que começa no dia 8 de maio. E na segunda-feira, o artista Nestor Júnior inaugura a mostra individual A Espera, aqui em Porto Alegre. Hoje Nestor também participa da primeira edição do projeto Rifa, lá na aldeia. E no final de semana, ministra uma oficina de aquarela. Está aqui conosco no estúdio para falar dessas atividades múltiplas, aproveitando a vinda a Porto Alegre, né, Nestor? É isso aí. Obrigado pelo convite. Tu que circula tanto pelo Brasil, né, nem sempre tem a oportunidade de estar por aqui em Porto Alegre para poder estar mostrando teu trabalho. Então, consigo conciliar algumas coisas nessa vinda, né? Sim. É, na verdade, a princípio eu viria só para a oficina, mas eu tenho trabalhado com uma produtora local, que é Maldito Ofício, né, aqui da cidade. E daí a gente aproveitou essa vinda para realmente estar fazendo várias atividades relacionadas ao meu trabalho, trazer um pouco do que eu ando produzindo para Porto Alegre. Bom, as oficinas que já acabaram as inscrições, né, não tem mais espaço, felizmente, como a gente estava falando, né? Sim. A procura foi grande. Esse primo que te motivou a vir aqui, não só vir a Porto Alegre, mas também tem feito com que tu circule bastante pelo país. Às vezes tu não consegue circular com as tuas obras, mas tu consegue estar nos espaços e mostrando o teu trabalho, né? Sim, a gente acabou abrindo uma turma, né, para o sábado, dia 25, e felizmente tivemos muita procura. A gente acabou abrindo uma segunda turma para o domingo, mas agora não temos mais vagas. Mas a gente já está pensando uma nova vinda para o segundo semestre, está vendo direitinho como vai ser, então logo eu estou de volta para mais um. Uma experiência de te ver trabalhando, não só ver as tuas obras, vai ser esse projeto Rifa, que não vai ser uma oficina mais, para quem já conhece um pouco de técnica, vai poder ver como é parte do teu processo, né? Queria que tu falasse um pouco como vai ser esse evento. É, na verdade, a gente vai estar fazendo uma pequena mostra do que é o meu trabalho, como se fosse um pequeno show, assim, né? Na verdade, eu não vou conseguir mostrar exatamente como é o meu processo, como a aquarela é uma técnica que você precisa de mais tempo para trabalhar e tal. A gente vai fazer uma brincadeira, um live painting hoje à noite, né, no Espaço Aldeia. Então, quem não conseguiu vagas para a oficina vai poder estar presente no espaço, ver um pouco desse processo. A gente vai ter outros materiais disponíveis para as pessoas poderem ver o trabalho. E vai ser um pouco isso, uma brincadeira, um encontro no Espaço Aldeia, que está trazendo tantas coisas legais para a cidade. E é a primeira edição desse evento nesse formato, né? Isso, é. Que é, as pessoas podem adquirir um número, realmente, a um preço de R$10, é sorteado, e as pessoas que não for sorteado também pode usar isso como um bônus para comprar outros materiais teus, outras obras tuas, né? Isso mesmo, a gente vai... esse trabalho vai ser como a premiação principal, digamos assim, né, dessa rifa. Mas a gente vai ter uma série de outros trabalhos. Né? Tem camiseta, tem algumas serigrafias, que são trabalhos artísticos numerados. Todos os produtos da Maldito Ofício. Daí quem chegar no Espaço Aldeia vai poder conferir todo esse material. Bom, falando especificamente da exposição, tu que utiliza vários suportes e várias técnicas, nessa exposição à espera, o que, que nós temos? O que, que tu apresenta nessa exposição? Como é a primeira vez que eu estou vindo para Porto Alegre com uma exposição individual, eu pensei em trazer um pouco de... dei uma pincelada em várias técnicas que eu já trabalhei. Então, tem serigrafia, tem gravuras, xilogravuras e gravuras em metal, e claras aquarelas, que é a técnica principal que eu trabalho. Enfim, é uma amostra pequena, mas eu acho que é um passo importante para estar mostrando para a cidade um pouco desse meu histórico, porque tem trabalhos de 5, 6 anos atrás, até trabalhos mais recentes, então vai dar para um panorama um pouco da minha criação que eu estou trazendo para a cidade. Bom, e eu vi em algumas entrevistas suas falando que tu não tem uma temática fechada para as tuas séries e para as tuas obras, né? Mas tem elementos que estão presentes, são recorrentes de várias vezes, várias maneiras, dentro da tua obra. Que tu falasse um pouco sobre esses elementos que o pessoal vai poder estar conferindo na exposição também, né? Como eu posso dizer, eu não trabalho séries muito fechadas com temas, principalmente porque eu acho que fica um pouco... Eu acho um processo mecânico, digamos assim. Eu prefiro ter uma criação mais orgânica, mais solta. Depois, olhando esses trabalhos, essa produção, eu acabo fazendo uma curadoria dentro dessa produção e criando essas exposições.
Então, para quem conhece um pouco do meu trabalho, das minhas referências, vai poder observar, enfim, aí pelo meu histórico, tenho uma ligação muito forte com o mar, desde meu pai que era pescador, até passando pelo local onde eu vivo hoje, né, em Florianópolis. Claro, esse mar não aparece ilustrado nas obras, mas de uma maneira dissolvida, digamos, nos elementos que eu coloco, nos movimentos corpóreos que eu acabo empregando nesse trabalho. A natureza também é um tema bem presente no meu trabalho, que eu acabo empregando nas minhas obras. Enfim, o pessoal tem que ver lá de perto, conferir para entender um pouco melhor isso. Bom, então está feito o convite aí. A espera, inaugurando no dia 20, até do dia 27 de 4, ou seja, quando é que é mesmo? Nesse final de semana, isso? Até o dia 23. Na segunda-feira. Até dia 23 de maio, no Centro Cultural CE Érico Veríssimo, na Rua dos Andradas. Obrigado pela tua presença, Nestor. Eu que te agradeço. Parabéns pelo trabalho. Obrigado. E foi lançado na noite desta quinta-feira o 10º Festival Palco Giratório. O evento terá atividades artísticas e de formação com a participação de companhias de teatro, dança e circo. Serão mais de 100 apresentações de 42 grupos de teatro, dança e circo de todo o Brasil. Grupos da capital também vão se apresentar no Circuito Nacional. O evento está há 18 anos na Agenda Cultural Brasileira e há 10 em Porto Alegre. Em Porto Alegre, 10 anos de um evento importante para as artes cênicas, reconhecido pela comunidade artística, pelo meio, enfim, estudantil. Ele nos dá esse peso, a certeza de uma realização e o comprometimento de uma qualidade com o que é apresentado. A curadoria nacional, então, ela se reúne um ano antes, que assiste a espetáculos, que participa dessas rodadas de negociação para definir um público, definir espetáculos, tem essa responsabilidade. E a marca maior, a gente pode dizer, de 18 anos de atuação e de 10 anos de festival, é justamente essa abrangência e essa diversidade da produção cultural brasileira. O festival, ele tem uma representatividade muito grande, tanto das linguagens, os gêneros, grupos de diversas partes do país. Essa é uma premissa do próprio festival, de nós conseguirmos abranger um maior número de espectadores através dessas linguagens diferenciadas e de processos criativos diferentes, vindos tanto de capitais como do interior do país também. No lançamento, grupos locais foram homenageados. Atividades como projeto de formação de plateias, exposições, oficinas e bate-papos após os espetáculos também são parte da proposta. Poder aproximar esse público, estudantes de arte, estudantes de artes cênicas, de teatro, enfim, de dança, a aproximação com quem produz. Porque essa troca, esse intercâmbio de informações, os workshops, as oficinas que são promovidos, eles justamente isso, sensibilizam novos grupos, abrem as perspectivas para outras pesquisas na área de atuação. E o Discutindo a Cena, ele aproxima uma plateia que muitas vezes não é uma plateia que estuda teatro, que está tão ligada, mas a entender mais esse processo de construção. O projeto Palco Giratório, ele se desdobra em vários segmentos, digamos assim. Um é o festival, onde está nesse momento, né, estará acontecendo em Porto Alegre, mas alguns grupos que já estão circulando no Brasil e em outros estados vêm, participam desse festival e vão para o interior do estado também. Hoje nós temos 12 cidades sendo atingidas, né, com esse projeto no interior todo do estado. E os ingressos do Palco Giratório começam a ser vendidos hoje. A gente segue falando de arte. O aplicativo Museu Sem Paredes apresenta uma visão em 3D das ruínas de São Miguel das Missões. A gente recebe a Carolina Zilkowski para contar um pouco deste projeto de realidade aumentada. Tudo bem, Carolina? Seja bem-vinda. Tudo bem, obrigada. Bom, começamos com esse conceito de realidade aumentada, né, antes de chegar propriamente ao projeto. Assim, o que ele realmente quer dizer? Bom, realidade aumentada é o seguinte, tu tem a visão da câmera, é o aplicativo que te dá essa visão da câmera, e aí tu tem um marcador, que pode ser uma foto, pode ser uma imagem impressa, pode ser uma arte em duas dimensões, pode ser coordenadas GPS, e no meu caso eu fiz mapas em três dimensões do sítio arqueológico de São Miguel das Missões. Quando o aplicativo reconhece esse marcador, aí ele mostra o conteúdo.
Então, a gente tem uma realidade que acaba sendo expandida, né? Exato. É como assim, é como tu colocar uma camada por cima da realidade. Então, tu tem aquela vista da realidade e tu coloca mais uma camada por cima, como se tu tivesse... Eu gosto de pensar que é uma realidade paralela que tu tá entrando. Bom, a gente tá vendo imagens ali de como ele funciona. Então, tu indo até as ruínas, tu tem, tipo, essa expansão do que tu realmente tem ali, a partir de toda uma pesquisa, tu acredito falar sobre essa pesquisa de reconstruir as ruínas. Exato. A partir da... Exato. Recurso. É, foi feita toda uma pesquisa, porque o aplicativo tem duas partes. Ali estava aparecendo antes os guias de áudio, que são feitos a partir de histórias interessantes da comunidade. Eu fui lá, conversei com as pessoas e peguei as histórias. E outra parte é aquela da reconstrução propriamente dita do sítio histórico, que foi realizada uma pesquisa. Fui lá na universidade, conversei com uma professora da URI, que me deu vários conteúdos, e a partir disso eu peguei conteúdo de outras partes, fiz toda uma pesquisa para ver como era de fato o sítio histórico e comparei isso com a planta arqueológica das Missões. Bom, e aí tu acaba expandindo esse conhecimento que é técnico e arquitetônico para um conhecimento também para trabalhar a questão humana e antropológica da, exato, da região, né? Exato, é isso mesmo. É, eu tenho formação em arquitetura, então eu juntei isso à tecnologia. Bom, tu tem um projeto que tu já trabalhaste, tu tem um projeto de mestrado que acabou fazendo nessa área, que tu falasse de onde vem essa inspiração e como essas realidades apareceram no teu caminho. Bom, eu estava fazendo mestrado nos Estados Unidos, na New York University, e daí nas férias eu vim aqui para o Brasil e eu fui para São Miguel das Missões. Eu nunca tinha ido para as Missões e eu fiquei pensando, nossa, que lugar legal, eu queria muito poder fazer alguma coisa para cá. E foi aí que eu pensei e tive a ideia de fazer esse projeto. Aí eu fiz a minha tese, mas para lançar ele de fato eu ganhei um concurso do Ministério das Comunicações, o Inoveps, e daí foi aí que eu consegui lançar o projeto de fato. Bom, e essa ideia funciona que mais, o que a gente pode agregar a esse conceito? Além das pessoas estarem lá, poderem ter essa realidade ampliada, tem mais conteúdos que pode ser baixado a partir desse aplicativo? Não, assim, o aplicativo, a parte da realidade aumentada, só funciona lá. Mas os guias de áudio, eles funcionam em qualquer lugar. Então, se a pessoa estiver interessada em ouvir as histórias das pessoas, elas foram pensadas para ser utilizadas lá, para ter uma pessoa, como se a pessoa estivesse lá junto contigo visitando o sítio histórico. Mas essa parte pode ser acessada de qualquer lugar. Já a parte da realidade aumentada é para ser pensado mesmo como uma ajuda para as pessoas que estão indo visitar o sítio histórico, um conteúdo extra, não para trocar. Por isso que eu não quis fazer algo que pudesse ser utilizado de qualquer lugar. A ideia é realmente de aumentar a percepção do espaço, exato, da realidade. É, não é para trocar a visita a São Miguel das Missões, é para as pessoas irem lá e utilizarem esse aplicativo enquanto estão lá. É interessante, porque faz um estímulo com que as pessoas, exato, estejam no espaço para que realmente o aplicativo possa funcionar e ter essa imersão no espaço. Exato, né? É, porque o sítio arqueológico é muito interessante, é muito legal, mas tem muita pouca informação lá. Então, foi isso que eu pensei, agregar algo para a visita ao local. Tecnicamente, qualquer celular pode baixar, qualquer smartphone pode baixar esse programa. Esse programa, ele é gratuito. Onde a gente encontra ele? Ele é gratuito e ele está disponível para Android e iOS. No momento, a gente não tem para o Windows Phone. Para essa plataforma, é só baixar e ir lá é só e baixar, pode gratuito, utilizar a câmera. Isso, só procurar na App Store ou na Google Play. Às vezes, as pessoas têm a conta em outro país, então, nesse caso, elas têm que procurar pelo nome em inglês, que é Museum Without Walls. Mas se a conta está no Brasil, é só procurar Museu Sem Paredes. Certo, Carolina. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Muito interessante mesmo e muito instrutivo, realmente. Obrigada. Certo? Bom, uma única obra da artista plástica Marta Loguércio está em cartaz no Estúdio Clio. A mostra faz parte do projeto Quadro Branco. Confira. Durante muito tempo, desde criança, assim, meus trabalhos tinham a representação da figura humana. Aí houve um período do meu percurso que desapareceu. É quase inconscientemente aquilo. A gente não tem explicação muito para a criação artística, é uma coisa muito complexa, que a gente não entende muito. Há dois ou três anos, de 2012 para cá, eu comecei a desenhar de novo rostos humanos, assim, bem, quase bem representados, né? Porque eu antes deformava, fazia alguma outra coisa. São duas imagens que estão ali, figura humana, que eu desenho a grafite, a lápis, num papel A4,
pequeno aquilo. Aí eu passo para o computador através do scanner. Entrou aí, nesse caso, essa fotografia dos galhos secos. E aí eu reelaborei toda. Inclusive, o entorno das figuras é a mesma fotografia ampliada e com cor diferente. Os galhos estão sempre em toda a composição, né? E ali tem aquelas listas geométricas que dá aquele contraste do orgânico e do geométrico que fica, eu sempre digo, razão e sensibilidade. O desafio para mim, nesse caso, foi a dimensão. Eu nunca tinha feito impressa nessa dimensão, porque é toda uma imagem só, né? É 1 metro por 1,60 m, mais ou menos. Nunca tinha. Eu estava até com um certo temor, assim, que resultado vai ter. Porque no computador eu estou vendo o resultado, mas a impressão é outra coisa. Estação Cultura vai para um rápido intervalo e a gente já volta. De lá da força, tentei desrespeitar a coisa que se tem dentro do ser. Vejei que não queria, deixei farpas uma ferida e se faz sem pensar. Sujeira, imaginei tanta asneira se fez por não amar. Eu sei pra onde vai o vento, não vou atrás, não, não, não vou atrás. Esse mar não tá pro meu veleiro, não. Não vou atrás, não, não, não quero mais. Briguei com o meu inconsciente. Eu quero paz, eu quero paz. Cansei desse mal entendimento. Eu quero paz, eu quero paz. Eu quero paz.
Bom, nossa música ao vivo de hoje é com o Saulo Fitz. O Saulo que faz show na Casa de Teatro amanhã aqui em Porto Alegre e apresenta seu último trabalho, o álbum Depois do Estrondo. Um EP, né, Saulo? É, foi um EP que nós lançamos, né, em novembro, né, do ano passado, e nós estamos fazendo esse show desse disco. Na verdade, após o lançamento, tu retorna agora para fazer músicas do disco acompanhados de quem, Saulo? Esse show aqui é com banda também, né? E vou estar acompanhado do Rafa Costa na batera, né? Vou estar também acompanhado do Guilherme Mal no baixo e do Rodrigo Ramos na guitarra. Galera que estava no EP, na gravação contigo, também. O EP que teve várias participações também. Tem várias, né? Tem do Ian Ramil, da Tati Portela, né? Tem um tanto de músicos da cidade que participaram, assim, instrumentalmente também, né? E, bom, agora a banda é diferente, já que o pessoal está muito ocupado também, né? Deve dar um jeito. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer mais uma música, Saulo. Bora. Hein? Fazer uma canção nova. Se por acaso eu te contar o que senti, tava guardado, engasgado pra sair. Sentimentos passageiros que jamais vão voltar. Se por acaso a tristeza lhe bater, o seu rosto uma lágrima correr, não desanime. Fique grande, enorme pra vencer. Não desista, siga adiante, é que o amor vem pra valer. Vem pra valer, para pá, dar, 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 do, para pá. E se um dia uma nuvem aparecer, fechar o tempo e de repente escurecer, deixa o tempo e o vento saber o que fazer. Não desista, siga adiante, é que o amor vem pra valer. Vem pra valer, paparapá, tirturum tarandá, paparapá, paparapá, rarararará. Certo, Saulo. Lembrando que o Saulo faz o show Depois do Estrondo amanhã, a partir das 21 horas, na Casa de Teatro, lá na Garibaldi. Que número é Garibaldi? 853. Valeu, Saulo. E com a música do Saulo Fitz, a gente termina o Estação Cultura de hoje e a gente volta na segunda-feira. Antes, um pouquinho mais de música, Saulo, por favor. Quero e tu também, ai, ai. Um filho nos faria bem, ai, ai. Mas se eu te espero e tu não vem, faço uma mágoa como faz alguém. Espantar os males que eu vivi.
eu também perder a cor, não desespere, meu amor, que o destempero tem sabor de um veneno da mais linda.